O E-Social foi criado para unificar pagamentos feitos pelos patrões aos empregados domésticos. Segundo a Receita Federal, hoje 1 milhão e 300 mil pessoas têm seus direitos garantidos pelo sistema. O E-Social é um projeto muito maior que deve mudar toda a forma de prestação de informação do mundo do trabalho. O primeiro módulo do E-Social que foi implantado foi especificamente o módulo para o empregado doméstico, no caso, o empregador doméstico. E ele visa simplificar a forma do cumprimento das obrigações por parte desse empregador e também conseguir com que as informações sejam captadas de uma forma mais correta, mais segura, para garantir de maneira mais efetiva o direito desses trabalhadores. No E-Social, o empregador paga, em guia única, o imposto sobre a renda pessoa física, a contribuição previdenciária, o seguro contra acidentes do trabalho e o fundo de garantia por tempo de serviço. Na guia também é recolhido um valor mensal indenizatório, que funciona como um seguro e será recebido pelo empregado em caso de dispensa sem justa causa. Na plataforma, o empregador doméstico primeiro faz seu cadastro e, em seguida, registra os dados do empregado. A ferramenta passa por atualizações com frequência. Na mais recente, em setembro, o sistema passou a calcular indenizações, férias e 13º salário. A guia do Simples Doméstico está disponível a partir do dia 1º de cada mês e pode ser paga até o dia 7. Houve uma evolução e hoje as pessoas têm muito menos dúvidas e conseguem utilizar o sistema com mais facilidade. O mais importante é que hoje eles têm um canal em que eles se identificam e a partir dali eles têm acesso a todas as notícias importantes que eles precisam saber em relação àquele vínculo de trabalho que ele tem com aquele empregador.